O um motociclista morreu ontem em um grave acidente no bairro Dom Bosco, em Itajaí. Juliana Senna está de volta. A informação do Balanço Geral nesse local. O acidente. Mais um, hein, Juliana? Mais um acidente com morte nesse mês em Itajaí, né, Caleb? A gente está falando agora há pouco até com um morador aqui da região comentou que é muita velocidade aqui nesse local onde aconteceu o acidente ontem, que é a Rua Jacó de Gó, conhecida como a Rua da Vala no bairro Dom Bosco. O acidente aconteceu ontem por volta das 8 e meia da noite. Foi exatamente nesse local que nós estamos mostrando. A polícia militar diz que se trata de um motociclista de 43 anos que acabou morrendo, mas não sabe dizer ao certo o que teria acontecido. Né, Para a moto cair e esse homem acabar morrendo. Né? A dinâmica do acidente ela não foi explicada. Mas, de acordo com é, as pessoas daqui, o problema realmente é a velocidade dos veículos que vem logo que abre o semáforo ali à frente. Esse homem acabou morrendo no local. O Samu esteve aqui, mas já havia constatado o óbito. Uma testemunha disse que anteriormente tinha falado com esse motociclista e não percebeu nenhum sinal de embriaguez. Nas últimas semanas a gente teve mais um acidente grave não com um motociclista, né, mas com uma ciclista. Só para relembrar, foi ali em frente à travessia do Bolt em Itajaí. Então são duas mortes dentro da cidade só neste mês. E a gente agora deixa um alerta, né? As pessoas que passam aqui, principalmente os motociclistas, ficarem atentos aí é, com a questão da velocidade e também é, não empinar a moto, não fazer nada desse tipo, porque muitas vezes a consequência Pode ser fatal, né, Caleb? Volto com você. É isso aí, Juliana Senni. A informação a extraoficial é de que o condutor da motocicleta estaria empinando e sofreu um acidente. E os ferimentos, infelizmente, levaram à morte. Lamentável, essa situação que nós acompanhamos no Balanço Geral, que estamos né, acompanhando duas mortes no perímetro urbano Itajaiense e desde sexta-feira passada. Para cá, ou na semana passada, para cá, nós tivemos cinco mortes de pessoas envolvidas em acidentes, seja na BR-101 e em outras localidades também. O trânsito, a prudência, o cuidado, a calma, a tranquilidade, a direção defensiva, sempre em primeiro lugar. É isso aí, mais um caso para você.